nossa parceria está fechada? Com certeza, tudo pronto para decidirmos a data do... preenchimento do contrato com o senhor da empresa Tsubaki. Isso será ótimo para nós. Vamos aumentar nossa marca cada vez mais. E para comemorar, um jantar na minha mansão hoje à noite. Ótimo, Nicholas. Tá combinado, então. Como esse jardim é encantador, eu nunca vou me cansar de apreciá-lo. Daqui vou entregar para a pessoa que eu amo uma bela flor. Linda, assim como a quem eu vou entregar. Catarina, eu estou de volta. Eba, finalmente eu vou matar a saudade. Eu estava com saudades, mãe. Eu também, filha. Trouxe isso pra você quando estava na Europa. Tenho certeza que você vai gostar de usá-lo hoje à noite. Muito obrigada, mãe. Mas aonde vamos? Em um jantar. Ok, eu vou ir ao meu quarto. Ai, como minha mãezinha tem bom gosto. Ai, desculpa a demora. Ok, vamos? Tomara que esses não sejam perguntadeiros como os da semana passada. Sejam bem-vindos. Muito obrigado. Vamos até a sala de estar para conversarmos. Filho, mostre a mansão para a senhorita Shin enquanto nós conversamos. Tá bom, já pode parar de fingir. Eu sei que você veio aqui forçadamente. Só vem comigo. Oxi, guri louco? É, onde estamos indo? A gente vai pro meu quarto. Por que no seu quarto? Eu não sei, hein? O que você acha da gente conversar? O que foi, tá apreciando esse rosto? Claro que não, eu apenas reconheci quem você é. É, Catarina, eu não sei se eu deveria entrar nesse assunto com você, mas... eu queria me abrir com alguém, mas eu não tenho a coragem... de antes. Mesmo te conhecendo apenas como ator, você pode se abrir comigo quando quiser. Sabe, amanhã eu vou pra um colégio novo pra ver minha namorada. Nossa, Henrique, eu não sabia que estava comprometido. Bom, quem foi que escolheu foi meu pai. Isso é injusto! Eles não podem decidir por você! É que eu não escolhi ninguém das garotas. Aí meu pai escolheu e daí ela veio aqui em casa e a gente se conheceu, etc. E amanhã eu vou começar na escola dela. Qual escola? Desculpa, eu sou curiosa. Royal Garden. Ah, bendita melhor escola do país. Catarina, eu sei que você é envolvida no meio da fama, mas você chamou alguém? Será que eu vou amar ela? Vou ser bem sincera, eu amo muito uma pessoa. É uma coisa especial, maravilhosa, sem igual. Porém, eu não posso expor nem aos meus pais e não posso deixar vazar na mídia. Mas por quê? Porque eu me apaixonei por uma garota. Você deve estar com vontade de rir da minha cara, ou sei lá... É claro que não, mesmo te conhecendo hoje, já te considero incrível. Eu achava você meio mesquinha, mas nunca mais vou jogar um livro pela capa. A partir de hoje, se considere uma melhor amiga minha. Sobre aquele assunto, conversa com quem mais te dá intimidade. Hã? Sim, oi senhora, o jantar será servido em 5 minutos. Essa mulher simplesmente brotou, cara. É. Quem chegar por último é a mulher do sapo. Pô, calma aí. Assim não vale, tá?
Não. Mas por que, Naomi? Deixa entrar! Mas o que está acontecendo aqui? Linda, essa garota chegou hoje no colégio e está me perturbando para entrar no time de futebol. E eu não aceito garotas lá. Hã? Escuta aqui, é bom você deixar ela entrar nesse time, ao contrário, vou até a coordenação, ok? As punições dessa escola são muito severas e é melhor colaborar. Tudo bem, a partir de hoje eu aceito o menino, se isso for te agradar. Obrigada, Catarina! Vem, eu vou te apresentar duas pessoas. Ai, essa garota é tão incrível. Gente, esta é a Maria. Ela vai ser do nosso grupinho também. Ele é o Henrique. E essa fofura aqui é a minha girlfriend. Maria, você já ouviu aquela música? Ô, Maria, ô, Maria. Eu odeio ela! Amiga, eu tô namorando. Você? Nossa, achei que não gostasse de nenhum garoto aqui da escola. Mas ele não era daqui. Começou hoje. Quem é? Henrique Edward. Hannah, sério. Ele é ator. Tá mentindo. Então quer dizer que você faz parte dos não inscritos que assistem este canal? Aperte no botão inscreva-se para não perder nenhuma novidade do canal. E não se esqueça de ativar as notificações para não perder nenhum vídeo. E se você for um fã do canal Bia Louca e quiser ter acesso a recursos exclusivos, se torne membro do canal. Para se tornar um membro do canal, basta você apertar no botão Seja Membro que está do lado do botão Inscreva-se. Isso ajudaria muito o canal a ficar ativo. Conto com a sua ajuda. E não se esqueça de deixar o seu joinha e divulgar para os seus amigos este vídeo. Um bom vídeo a vocês! Nossa, que estranho. Cadê as meninas? Elas sempre ficam aqui. Hã? Mensagem de todas elas. E aí, Edward? Não, tô afim de ir pro colégio. Você copia a matéria, daí me passa, beleza? Oi, Henry. Eu não vou ao colégio hoje. Eu estou com a minha agenda cheia. Aff, eu vou ficar sozinho nessa escola. Cara, isso só pode ser uma armação pra mim. É impossível que todas faltem no mesmo dia. Oi, amor. Oi, Hannah. Vamos pra sala? Já vai! Quem é a criatura que vem interromper meu sono de sábado? Oi, o que foi, guria? Ô, seu prédio ambulante, você interrompeu meu sono! Mas já é 2 horas da tarde. Bela roupa, hein? Seu pervertido! Você quer sair? Ok, então eu vou me arrumar. Vamos? Vamos. Caramba, hoje foi muito divertido. É verdade. Me desculpa por isso, tá bom? Hein?
Henry, nós não podemos, você é comprometido. Mas eu não a... Mas ela te ama, só você não vê. Bom, eu tenho que ir. Por que é tão difícil se apaixonar hoje em dia? Vamos lá, Catarina. Você precisa contar aos seus pais. Mãe, pai, vocês têm um minuto? Pode falar, filha. Antes, vocês têm preconceito com lésbicas ou gays? Claro que não, filha. Eles geralmente são pessoas incríveis e boas. Isso pra mim é um absurdo. Onde já se viu? Que ótimo! Foi bom saber disso, porque eu sou lésbica. Hã? Você só pode estar de brincadeira, Catarina. Você vai ver, eu tiro essa porcaria de você já. Você não vai encostar um dedo na minha filha. É melhor sair da minha frente, senão vai sobrar pra você também. Entre nós acabou, Pedro. Não sou a favor de preconceito. Veja sua filha. Você só liga pra essa merda de dinheiro. Você só não colocou ela em um casamento por parcerias, porque eu jamais aprovaria. Eu só quero que ela siga a tradição da família Shin. Ela vai manchar a própria fama. E daí se eu sou famosa? Eu odeio essa merda de sobrenome. Não somos maiores que ninguém só porque somos ricos. Caguei essa porcaria de mídia. Junte sua mala, Catarina. Vamos embora. Vamos deixar ele e seu dinheiro sozinhos. Melhor pra mim. Depois de tudo essa reviravolta, eu fui morar com a minha mãe. Porém, apenas dormi na casa dela. Porque realizei um grande sonho. Agora sim, minha vida relativamente vai começar. Bem, filha, te desejo tudo de bom. Saiba que eu me orgulho muito de você e quando você precisar, vou sempre estar de portas abertas. Obrigada, mãe. Agora eu preciso ir. Estou ansiosa para decorar minha própria casa. Como é bom ser independente. Hã? Alô? Ô mulher, por que você tá faltando? Esses dias você faltou e aconteceu muita coisa. Você vai conseguir vir amanhã? Eu vou, né? Só porque estou curiosa. Sei. Tchau. Tchauzinho. Então, o que aconteceu esses dias? Bom, eu começo. No exato dia em que vocês faltaram, chegou um garoto novo aqui no colégio. Ele era bem simpático, mas depois de um tempo, ele já tinha se tornado super íntimo da Hannah. Quando chegou o recreio, ela veio me apresentar ele pra mim. E mais tarde, quando estávamos no terraço sozinho, ela me contou sobre ele. Que eles eram amigos desde a infância, desde quando eles tinham uns 12, 13 anos. Ela estava muito apaixonada por ele, e ele por ela. Porém, ele precisou mudar de país. Então, eles nunca mais se falaram. E ela me disse que aceitou a proposta do nosso namoro, porque ela achou que nunca mais ia ver ele novamente. Mas aí, ela começou a conversar com o pai dela, e agora eu não tenho mais nada com ela. Ela mudou de escola junto com um garoto. Meninas, a gente tá namorando. Então, atualmente, agora estamos todos de férias. Mas vocês devem estar se perguntando o que aconteceu com meu pai e o Noah. Ai, que vivi enchendo a paciência. Bom,
Ela largou do meu pé e agora está namorando a Sofia. Eu acho que eles foram feitos um para o outro. E o meu pai, bem... Ele me pediu desculpas e disse que a partir dali iria respeitar a todos e ser mais humilde com todos. Mas ele preferiu começar do zero em outro país. Será que esse é o fim? Ou será que terá uma segunda temporada?